Vamos! Vai, vamos! Paulinho! Segura aqui, vamos! Vai! Vai, faça, baixa mais. Vai, corre. Corre, Beto, vai, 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 vai. Pode, vaca, pode ir, vai, vai, vai. Cuidado aí, é isso mesmo. Abre aqui, pode deixar as vacas aí, vai de você, o bagulho pode. Posso correr aí, amigo? Seis. Beto, por aqui, Beto. Aí o balão deitando, tio. Não acredito.